そうですね。私は一番影響を受けた漫画家さんはですね、日本の、ホラー漫画家で、梅津和夫先生という漫画家さんがです、一番もう幼い頃に出会った漫画家さんで、非常に素晴らしい作品を書かれる先生が影響を受けましたですね。あとは、日野秀士先生というホラー漫画家がやっぱりいらっしゃいました。素晴らしい、芸術的な漫画を描かれている先生でした。影響を受けました。それから、もうちょっと成長してから大友克洋先生、アキラの、大友先生大変非常にアーティスティックな作品を描かれる先生で、これはまた非常に影響を受けましたですね。あと、漫画以外では、ラブクラフトっていう、アメリカの小説家の影響は非常に、受けました。その他にもいろんな作家さんの影響は受けてるんですけども、ちょっと他では数え切れないので。Como a maior referência que eu tenho dentro do mangá de terror é o Kazuo Mezu, que eu realmente, desde criança, entrei em contato com as obras dele. As obras dele são realmente incríveis, então essa de fato é uma das minhas grandes referências. Além dele, um outro mangaka de terror é o Hino Hideshi, que o mangá dele é bem artístico, então também me impactou bastante. Um outro que não é exatamente do terror, que é o criador, né, do Akira, que é o Otomo Katsuhiro, também me influenciou muito, exatamente porque também é bem artístico, né, o que ele cria. Além disso, um outro que é um romancista norte-americano, que é o Lovecraft, também me influenciou. Enfim, tem muitos outros, mas eu não conseguiria citar todos, porque eu realmente pego influências de várias referências mesmo.